Eu concordo 100%. Para, véi! Achei verídico. I love honey. Tá Série sem final! te jogando, hein? Ai, cara dele, Tá te jogando. tá ligado? Ah, gostei. É, isso é pro Heitor, claramente, ó. Realmente é o Heitor ali embaixo, né, Nico? Cala a boca. Não, gente, a mulher é maior que o Heitor, sim. Eu encontrei os Não dois. é.